um jogo bastante inspirado no clássico HeroQuest, um jogo cooperativo no universo do King of Tokyo e a segunda versão do imenso jogo espacial Eclipse são apenas alguns dos destaques do que foi lançado aqui nesse mês. Quer ver todos os detalhes? Então fique conosco para ver todos os lançamentos do mês de dezembro. Olá, fã de board games, sejam mais uma vez bem-vindos aqui ao Dados do Tabuleiro, canal para iniciantes, ou não, em jogos de tabuleiro. Eu sou o Jack Bezerra e mais uma vez estou aqui para fazer um vídeo sobre os lançamentos do mês anterior e eu vou falar como sempre com os lançamentos na ordem de editora. Mas antes de começar, eu gostaria de falar sobre uma mudança sutil que vai ter aqui nesse vídeo, que foi feita uma sugestão da Valéria Barbosa. Vocês estão vendo aí no vídeo qual foi a sugestão que ela fez. A sua sugestão foi que esses vídeos fossem um pouco mais longos, detalhando um pouquinho mais os jogos, dizendo pelo menos dos objetivos que eles têm, os principais mecanismos. Então eu gostei bastante da sugestão dela, vou fazer isso. Porém, os vídeos eu vou tentar ainda fazer com que eles sejam não tão longos, eu não vou falar tanto assim de cada jogo, eu só vou detalhar um pouco mais, porque a intenção é justamente que o vídeo seja rápido, né? Seja apenas um resumo de todos os lançamentos, tá? Então eu agradeço a Valéria pela sugestão. Continue dando suas sugestões, pessoal. Na medida do possível, nós vamos implementando elas aqui, tá bom? Então, como de costume, iniciaremos falando sobre os lançamentos por ordem alfabética por editor. Então vamos começar com a 101 Games, que lançou esse mês o For the Quest. O For the Quest é um jogo para 1 a 5 jogadores a partir de 14 anos, que dura 60 minutos. É um dungeon crawler altamente inspirado no clássico HeroQuest, vocês estão vendo aí as fotos, em que um grupo de 4 heróis auxilia o sábio Benor contra as terríveis forças de Nokron, o Lorde das Sombras. Esses aventureiros buscarão repetir a proeza do passado e realizar diversas missões para enfraquecer o poder de Nokron, que fará de tudo para não ser sobrepujado como fora no passado. Esse jogo tem como principais mecanismos ser um jogo cooperativo, com cenários, missões e campanhas. É um jogo em equipe, com um movimento de área e muitas, mas muitas rolagens de dados. Agora o lançamento da Adoleta Jogos, que é o Achou! É um jogo para 2 a 6 jogadores a partir de 3 anos, que dura 15 minutos. É um jogo do Thiago Queiroz, também conhecido pelo perfil Paizinho Vírgula. É um jogo de cartas que possui 9 formas diferentes de se jogar, cada uma delas apresentando uma proposta específica para cada faixa de idade, ou seja, é um jogo que acompanhará o crescimento e desenvolvimento da criança, desde o aprendizado da fala, a partir dos 2 anos de idade, mas oferecendo diversão e desafios para crianças de todas as idades. Tem como principais mecanismos ser um jogo cooperativo, com seleção de ação simultânea, memória, dedução, narração de histórias e reconhecimento de padrões. Agora o lançamento da Buró, que é o FDP 4. É uma expansão, né, para o primeiro FDP, que é o Foi de Propósito, né, contendo 50 novas cartas para o conjunto básico do FDP. São 40 novas cartas brancas com respostas e 10 novas cartas pretas com perguntas que podem e devem ser misturadas com as cartas do conjunto básico do FDP. Lembrando que é uma expansão, então você vai precisar da caixa completa do FDP para poder jogar essa expansão. Agora o lançamento da Devir, que é o King of Monster Island. É um jogo para 1 a 5 jogadores, a partir de 10 anos, que dura 60 minutos. É um jogo cooperativo, baseado no universo de King of Tokyo, do mesmo designer, né, o célebre Richard Garfield. Dessa vez, os monstros, ao invés de lutarem entre si, se juntam para lutar contra um monstro muito maior que eles. Tem como principais mecanismos ser um jogo cooperativo, de seleção aberta, resolução por símbolo nos dados, Force sua sorte e rolagem de dados. E agora os lançamentos da Galápagos Jogos. Começaremos com duas novas instâncias do Dungeon Fighter. Esse jogo que é para 1 a 5 jogadores a partir de 8 anos e com duração de 60 minutos. Em No Castelo da Friaca Fatídica, os jogadores enfrentam uma fortaleza gelada, onde correm um risco constante de escorregar para um inferno gelado, já que essa caixa vem com dados de 4 faces super deslizantes e um tabuleiro de alvo com tema quadrado. Já em Nas Câmaras da Magma Malevolente, os heróis se aventuram nas profundezas de um vulcão subterrâneo, onde terão que manter a calma em meio às chamas. Essa versão traz dados de 8 faces saltitantes peculiares e um novo quadro de alvos. Ambos têm como principais mecanismos ser um jogo cooperativo, com jogadores com diferentes habilidades e rolagem de dados.
O próximo lançamento da Galápagos é o Splendor Duel, um jogo para dois jogadores apenas a partir de 10 anos e que dura 30 minutos. É a versão apenas para dois jogadores do já clássico Splendor, o jogo do Marc André e do Bruno Catalá, e que mantém alguns dos mecanismos do original, porém sendo um tanto mais complexo, dinâmico, interativo e tenso. Essa versão traz um tabuleiro principal compartilhado pelos jogadores e três condições de vitória. Tem como principais mecanismos um sistema de draft, né, seleção de cartas em aberto, corrida e coleção de componentes. O próximo jogo é o Harry Potter Estupefaça, um jogo para 4 a 8 jogadores a partir de 8 anos e que leva 30 minutos. Basicamente é uma reimplementação do clássico Cash and Guns com a temática do Harry Potter, o que eu acho bom, com a história jogável com jogadores mais novos, é impossível jogar o Cash and Guns num ambiente aberto sem receber olhares desconfiados, né, com aquelas armas. Nesse jogo, em vez de armas, os jogadores usam varinhas mágicas para apontar uns aos outros e traz ainda mais algumas novidades aos fãs de duelos mágicos. Traz como principais mecanismos apostas e blefes e jogo em equipes. O próximo jogo é também de uma grande franquia, é o Star Wars The Clone Wars, um jogo para 1 a 5 jogadores a partir de 14 anos e que dura 60 minutos. Os jogadores devem utilizar heróis Jedi icônicos para juntos acabarem com as ameaças desse jogo que utiliza o sistema Pandemic nessa temática de Star Wars. Os jogadores devem trabalhar juntos para enfrentar o ataque de droides movendo-se para seus espaços e engajando-os em combate, utilizando dados e cartas de esquadrão para causar dano e repelir a ameaça. Traz como principais mecanismos ser um jogo cooperativo, com jogadores com diferentes habilidades e movimento ponto a ponto. E o último jogo lançado pela Galápagos esse mês é o Flamecraft, um jogo para 1 a 5 jogadores a partir de 10 anos e que dura 60 minutos. E nesse jogo cada jogador é um guardião das chamas, né? Um Flamekeeper, é hábil na arte de conversar com dragões, colocando-os em seu lar ideal e usando encantamentos para induzi-los a produzir itens maravilhosos. A sua reputação aumentará conforme você ajuda os dragões lojistas, e o guardião com mais reputação será conhecido como Mestre do Flamecraft. Tem como principais mecanismos um tabuleiro modular, contratos, bônus de fim de jogo, gerenciamento de mão e alocação de trabalhadores. Além desses jogos, a Galápagos lançou também duas expansões. A primeira delas é o Ticket to Ride Polônia, para 2 a 4 jogadores apenas, ao invés dos 5 dos outros jogos, e você vai precisar dos trens e das cartas do seu Ticket Ride Estados Unidos ou Ticket Ride Europa para jogar. E a segunda expansão é o Canvas Reflexões, que traz novas cartas reversíveis, além de fitas de bônus de ouro e novos cartões de pontuação. Agora os lançamentos da Grok Games. A Grok está trazendo dois jogos, o primeiro deles é o Oak, um jogo para 1 a 4 jogadores a partir de 14 anos e que dura 90 minutos. O Oak irá colocar os jogadores no papel de líderes de uma das quatro ordens druidas diferentes, onde tentarão estabelecer que a sua ordem mereça ser escolhida pelo espírito do Ark Oak para ficar e aprender seus segredos. Vencerá o jogador que conseguir convencer o espírito que a sua ordem é mais digna dos seus favores. Seus principais mecanismos são gerenciamento de mão, seleção de cartas em aberto, coleção de componentes e alocação de trabalhadores. A Grok também está trazendo a segunda edição do The Palaces of Kahara, um jogo para 2 a 4 jogadores a partir de 10 anos e que leva 90 minutos, um jogo dos designers Michael Kisling e Wolfgang Kramer. No The Palaces of Carrara, os jogadores querem comprar o mármore dessa famosa região da Itália o mais barato possível, mas qualquer redução no preço irá beneficiar seus componentes também. Essa segunda edição inclui um conjunto revisado de regras, bem como uma versão avançada completamente nova, que incluirá muitas novas estratégias e formas de pontuação. Os principais mecanismos são colocação de peças e coleção de componentes. Agora o lançamento da MeepleBR, que é um jogo só, mas é um jogo imenso. Estou falando do Eclipse, The Second Dawn of the Galaxy, que foi traduzido como Segundo Despertar da Galáxia. É um jogo para 2 a 6 jogadores, 14 anos e que leva até 200 minutos cada partida. Um jogo de Eclipse coloca você no controle de uma vasta civilização interestelar, competindo pelo sucesso com seus rivais. Você explora novos sistemas estelares, tecnologias de pesquisa e constrói naves espaciais com as quais irá guerrear.
existem muitos caminhos potenciais para a vitória, então você precisará planejar sua estratégia de acordo com os pontos fortes e fracos da sua espécie, ao mesmo tempo que presta atenção aos esforços das outras civilizações. Essa é a segunda versão do jogo Eclipse de 2011 com as seguintes novidades. Ele tem um novo design gráfico, mantendo a simbologia aclamada da primeira edição, uma linha completa de miniaturas Ship Pack 1, novas miniaturas para antigos GCDs orbitais e mais, insetos de plástico personalizado, dados de combate personalizado e uma jogabilidade refinada. Esse é um jogo com mais de 15 mecanismos diferentes. Citando apenas os principais, estão colocação de peças, influência diária, jogadores com diferentes habilidades, ordem de fases variável, tabuleiro modular e rolagem de dados. E agora o lançamento da Mosaico Jogos, que é tão grandioso quanto o da MeepleBR, que é o High Frontier for All, um jogo para 1 a 5 jogadores, 14 anos, e que leva 240 minutos. Essa já é a quarta edição do clássico High Frontier, do Phil Eklund. Em High Frontier for All, você representa uma empresa espacial em um futuro próximo, abrangendo cerca de 100 anos a partir de agora. O seu objetivo é iniciar a exploração e industrialização do sistema solar. O jogo tem várias variantes, mas o objetivo principal é construir fábricas em vários locais do sistema solar. Para fazer isso, você precisa ser inteligente ao desenvolver tecnologias e ser ousado, mas preciso ao navegar pelo sistema solar com a sua nave espacial. O mapa icônico do High Frontier é uma das representações mais completas do sistema solar em qualquer jogo já publicado. E suas opções e combinações de estratégias são quase ilimitadas. É outro jogo com muitos mecanismos, sendo os principais construção de baralhos, construção de rotas, gerenciamento de mão, jogadores com diferentes habilidades e movimento ponto a ponto. E agora o lançamento da Vem Pra Mesa Jogos, que é o Airport Rush. Um jogo para 2 a 4 jogadores a partir de 14 anos e que leva 60 minutos. É um jogo do autor brasileiro Anderson Butileiro, em que os jogadores estão competindo para ver quem é o melhor gerente de aeroporto. Na sua vez, você poderá comprar dados para atender aos requisitos de carga de um avião e tentará decolar o mais rápido possível. Você só pode decolar um avião de cada vez, então você deve planejar bem qual deles é melhor para os seus objetivos. O jogo termina quando qualquer jogador completar e decolar 7 aviões, então todos os jogadores jogam uma rodada adicional. Os jogadores irão somar os pontos dos aviões e suas próprias cartas de objetivo, e o jogador com mais pontos vence a partida. Os principais mecanismos são colecionar componentes, force sua sorte e rolagem de dados. Essa foi a lista de lançamentos do mês passado, espero que vocês tenham gostado, e se vocês se interessarem em comprar alguns desses jogos, compre-os na Amazon.com clicando nos links que estão na descrição desse episódio. Fazendo a compra através desses links, você ajuda o canal a se manter sem gastar um real a mais por isso. E não se esqueça de deixar aí nos comentários qual desses jogos você estava ansiosamente esperando o lançamento e que vai certamente fazer parte da sua coleção. E se você gostou do canal, considere apoiá-lo no Catarse. Há planos de 5, 10 e 15 reais mensais que geram recompensas que vão desde a participação num grupo de WhatsApp comigo e com os demais apoiadores até o sorteio mensal de jogos. O link para fazer o seu apoio está na descrição desse vídeo e caso você não possa, não há problema algum, você sempre me ajuda com os 3 C's, curtindo, compartilhando, comentando aqui nos vídeos. O fato é que o canal Dados do Tabuleiro é e sempre será gratuito. Então é isso, fã de board games, até o próximo Dados do Tabuleiro.